A Fazenda 16 já começou. Bora então rimar com a galera que entrou. Aquele bombadão que a mulher do Belo pegou. Ex-personal da Graciane que põe chifre no cantor. Gilson, pivô daquela traição, que segurava no colo a Graciane só naquela sarração. Já tá rolando até uma treta com ele lá dentro, com aquele ex-bombeiro da Eliana mimizento. Yuri Bonotto dizem que é influenciador, o que dá pra notar é que ele é bem fofocador. Saiu falando mal da Eliana pelas costas, todo revoltadinho porque foi mandado embora. Raquel Brito, será que vai causar ali? Sei não, é bem capaz porque é irmã do Davi. Foi assessora de imprensa do irmão, que do BBB 24 ele foi campeão. Só falta na Fazenda ela vir com as conversas e dizer que o sonho dela também é de ser médico, igualzinho o Davi falou. E o Brasil inteiro com essa conversa enganou. Larissa ex-BBB na Fazenda tá de volta. Aquela da casa de vidro que foi uma planta dos pipoca. Da cena do limão lembra até hoje. Todo mundo sabe que o limão é seu emoji. Entrou a Camila Moura, ex do Buda, que ficou famosa depois que virou chifrudo. E depois influência, será que vai ser planta? Treta boa vai rolar se o Buda entra no programa. Flor, jurada do SBT. Eu lembro dessa mulher desde quando era bebê. Já no primeiro dia rolou um debate. A Flor chamou Larissa de ratazana de reality. Cidirei Sampaio, excelente ator, grande artista. Felipe de alma gêmea, José de terra prometida. Babi Muniz, ex-paniquete na Fazenda tá entrando. Zé Loves, jogador do Palmeiras e Santos. Flora Cruz, vocês aí conhecem? Fernando Preço, injustiçado do Masterchef. Luana Targino, Juninho, Trem da Alegria. Sacha Bala dos Mutantes, quem aí assistindo? Zack cantou, tem vários hits estourados. Um deles vai malandro pela Ana e tá gravado. Fernanda Campos, o que ela é mesmo será? Dizem que é mais ficante que ficou com o Neymar.